Beleza, pessoal? Ao vivão aqui, mais um Pod 10. Eu, Josué Prado e... Bárbara Melcon, gente. É nóis, Mais um podcast. um monstro aqui, né, Babi? Hoje, né? Porra. Quem que é? Felipe Felipe Santana, Santana, ao vivão. Aí, rapaziada, boa noite, beleza? Hoje eu tô aí pra tirar dúvida de todo mundo, conversar, bater um papo com vocês. Show. Bom, pra quem não conhece, né, o Felipe aí, pra você apresentar aí, Felipe. O que que você Ah, eu sou tem a dizer? motoboy, rapaziada. Vocês que estão vendo aí. Sou motoboy, faço entrega. Através das minhas entregas, tava um pouco cansativo, tava um pouco chata a rotina. Eu pensei o quê? Vou fazer um negócio diferente. Comecei a filmar, tô ganhando uma repercussão e tô aí. Agora no Insta, uma repercussão legal, mas o meu objetivo mesmo é continuar crescendo, fazendo meus vídeos. E é isso, tô aí pra falar um pouco das dúvidas de vocês, responder. Pessoal, daqui a pouco começa a mandar as perguntas, né, Felipe? Sim, lá Bárbara no também, YouTube, tô né? aqui acompanhando A já. Pode mandar gente, pergunta. primeiramente, também queria agradecer aí o Estúdio 7, o Vaguinho Milhão, Top aqui o Funk estúdio. Beats Milhão, Sim. top. Atendimento aqui 100%. Quem quiser Maravilhoso. contratar também, é só chamar aí, né, não? É isso mesmo. Agradecer a Deus também, estamos aqui com mais um Primeiro lugar. podcast, né? Tamo É junto, nóis, muito José. bom. Obrigado aí a Bom oportunidade de estar aqui demais. com vocês. E os patrocínios, quer falar sobre os patrocínios, Ah, a Felipe? gente tem uma parceria top aí na Grifes do Boy, né? Pô, Parceria show, mano. top. Top, Vou topzera. falar de qualidade também. Top, mano. Quem não conhece, coloca lá no Insta, Grifes do Boy. Eu indico bastante. As Isso roupas muito mesmo. boas. E Ah, é também na nossa muito bom. parceria que nós teve aí, né? O JS Lanches, né? JS Lanches. Fortaleceu a gente Daqui hoje. a pouco vai chegar aí, Vai né? O chegar Kiko aí, chegar. pessoal. Daqui a pouco chega o lanche aí. É, pro meu amigo também tá aí, né? O meu mecânico, né? O da Galera 03, o Godinho. É nóis, Lucas. Não pôde vir porque tá com os problemas aí pessoal. O filho dele tá internado. Pô, Mandei Deus horas aí pra abençoe, ele. Deus abençoe. Vai dar tudo certo. E é isso. Toma aí. Mais um pote de 10. É isso mesmo. E o nosso Então. patrocínio? Então, nosso patrocinador, então. Ele renovou, né? O Alex aí, Aí, ó. Alex, Aí, Milhão, show de Alex, né? bola, hein? Renovou. Tamo junto. Que tem a oficina lá, tudo certinho. Já falei lá também, ele mexe com todos os tipos de carro. Super Importados e indico, tal, né? importados, indico muito. Topzera. Qual mais tem? Ah, a gente vai, o Vaguinho vai mostrando ali, né? É, Vai mostrando colocando na na tela, transmissão vai aqui, ó. passando, a gente vai lembrando. Gente, Alex, esse daqui é o WhatsApp, tá? Ele é super gente boa, conheço ele pessoalmente, então eu sei o que eu tô falando. Ele mexe com carro importado e é isso aí. Quem quiser. O Rodrigo, gente, Aí, Rodrigão, abraço. Rodrigo, amigo nosso, amigão, Monstro. monstro, hein? Boa noite, Elane. Quiser motorista particular. Esse É isso daqui aí. é o Nossa Felipe do parceria top, Boy. né? É As roupas top, lá, mano. qualidade. Monstro. Aí é top, hein? Só camisa Solta ela top lá de pela mim. visita, né? É, fiz um vídeo lá, Deixa né? Já tem umas roupas femininas legal, né, ela. Vai Tem, ter? aí, ó, me Tem, patrocina pô, chegou hoje, também. chegou. Chegou umas roupas femininas lá, Aí, top. Eu tava pessoal, lá hoje, levei patrocina, um mulherão meu lá. só chegar. Tem roupa infantil também lá. Já tá esse lanche, ó. Mas antes, daqui a Qualidade, hein? pouco eu Pessoal, vou. já pede, Já já comeu lá, liga. Felipe? Já pedi, já É bom? pedi lá, é bom, Já vai pô. chegar Amigo aí, meu, vou pô. ver. Também começou do pouco. Ele é motoboy, investiu e deu certo, graças a Aí, ó, Deus. já dá Peço pra... Ah, que direto. legal, Sempre que eu cara. posso, eu peço, né? Ah, legal, Já legal. pegando o link, o Felipe. Como é que foi essa transição? Não é transição, né? Mas uma essa junção, né? Nas entregas, milhão. Como surgiu essa ideia de você ser influencer e tal, no dia a dia ali filmando? Então, Josué, foi igual eu comecei, eu falei pra vocês. Eu tava 6 anos de motoboy. Aí tava ficando um negócio meio chato, aí no final do ano agora eu saí de motoboy, fui pra outra profissão, que eu fui trabalhar no mercado. Aí também não Top. gostei do mercado, eu saí, fui pra trabalhar na empresa que era de terceirizada da prefeitura, também não gostei. Aí voltei pras entregas. Só que nas entregas, como eu tava acostumado, enjoado, eu pensei, o quê? Eu vou fazer algo diferente. Vou começar a mostrar meu dia a dia, filmar pra ver se eu consigo distrair um pouco esse negócio que tá chato. Na onde começou a repercutir meus vídeos. Aí eu falei, não, vai dar Olha certo. que Então, legal, através cara. disso, eu posso focar, viralizar pra poder mudar de vida. Então eu tô aí, metendo marcha no Insta, nos vídeos, o vídeo tá bombando, tá viralizando. Tá E mesmo. meu motivo, a minha meta mesmo, é poder alcançar um público pra poder depois vir pra uma comunidade, ajudar as crianças, ajudar as Oh, que pessoas. legal, mano. Fazer Ai, tipo que uma legal. fundação, tipo um projeto para quem também quer ser influencer, que todo mundo hoje em dia tem uma ideia de ser influencer, mas muitos não fazem porque tem medo, né, Tem de não dar medo. certo. Primeiro passo é você começar, no Foi que nem caso. a gente, né? Sim. A gente Você começou, né? começou, as pessoas vão acompanhando e assim vai. Sempre, eu não sabia nem editar meus vídeos, eu pedia para minha mulher editar. Aí eu fui Caramba. pulsando, eu fui aprendendo e eu tô aí agora hoje em dia. E Tá tua mulher tá fluindo. onde? Minha mulher tá aqui com a gente, Aê, mano, ela tá tava aqui com a vivo aqui com a gente. gente também, escondidinha Não é mesmo. problema nenhum com essa daí. Tá Da sempre hora. comigo. Tá certa. Aí foi assim, Josué. Tentei ser
tentei mudar de profissão, não consegui, porque eu achei muito, muito tédio. Aí eu falei, mano, motoboy ganha bem, eu consigo ficar de boa, mas tava entediado também. Aí eu falei, o quê? Vou filmar. Comecei a filmar, eu filmo aí meu dia a dia. Eu entrego pra cliente folgado, eu filmo. Eu entrego, tudo que eu posso fazer, eu filmo. Chuva e tal. Fiz até um vídeo esse dia, tava mó chuva, tava tudo alagado, você viu? Eu vi, lógico. Nossa, eu fiquei no meu lado do Caiçara, na Castelo Branco, tudo alagado, Josué. Não consegui nem andar, eu tive que subir lá pra... É triste, né? A gente tá rindo aqui, mas é triste, né? Porque se tu tá ali no meio daquela enchente, passa num buraco que você cai, quebra uma perna. Então. Fora a água suja também do canal, né? Que sai do esgoto. Mas é isso, mano. Falar pra vocês, pra quem tá vendo aí, quem quiser começar, tem que dar o primeiro passo. Que depois disso, tudo vai no seu tempo. Graças a Deus, eu tô fluindo. Antes de eu fazer esses vídeos no Insta, Josué, foi um ponto que você tocou. Eu tinha uma certa repercussão no Facebook. Quando eu era pequeno, tem um MC chamado MC Pedrinho. Nossa, o pessoal comparava bastante com esse cara. Então, mano, desde pequeno tinha uma repercussão. Tinha esses rolezinhos no shopping. Fazendo com o meu nome, falando com o meu, eu tinha esses negócios tudo no Facebook. Só que aí eu casei, separei, tive meu filho, dei uma subida da rede social. Olha que aí legal, eu tô voltando pô. Agora, onde o pessoal tá me acolhendo, muito amigo meu me dá uma força. Mas quem me apoia bastante mesmo, que eu acho até engraçado, é quem não me conhece, sabia, Josué? Olha só. Porque às vezes seus próprios amigos vão te acompanhar, mas não vão te ajudar. Quem vai te ajudar mesmo é uma pessoa desconhecida, tá ligado? Então eu tô focado mesmo. Quem tá comigo no meu dia a dia é só os meus parceiros mais próximos mesmo, porque falar pra você, Josué, conheço bastante pessoa que fala que é meu amigo, mas nunca me ajudou em questão de nada, não comenta, não curte. Então, igual você falou que começou, né? Foi. Quando você começou, você chegou a passar por isso também? Ah, pedir pras pessoas compartilhar, né, não ter aquela... Como que fala? Aquele impulsionamento, né? Que a pessoa falou que... Aquela coletividade em amigo, né? Quem ajuda quem não conhece a gente. Até hoje, né? Isso daí. Você pode ser o mais famoso que for. Sempre vai ter um que... Mano, na minha rua tem uma parte de cara que me vê. Fala, pô, tá legal os vídeos. Que isso, aquilo, curtido. Até dá uma motivação. Mas, tipo assim, não me apoia em nada. Não curte. Isso daí, eu falo pras pessoas. Eu posto bastante uma história. Curte, comenta, compartilha. Não é que eu, tipo assim, eu tô mendigando curtido. É porque cai no explorar que fala no Instagram. Depois disso, que cai no spoiler, começa a viralizar bastante. Então ajuda bastante quando comenta, curte, compartilha, entendeu? Eu vi num vídeo que você postou lá que você tá, tipo, incentivando a criançada. Criançada não, né? O pessoal que tá chegando na adolescência, né? A tirar habilitação, pá. Você acha que é importante também isso aí, ô Felipe? Tipo, incentivar a molecada, pô, em vez de começar errado, começar certo? Não, o certo é começar... Sempre foi esse... A ideia sempre foi isso, né? Começar certinho pra não ter nenhum perrengue, né? Separado. Eu tenho um amigo meu, até um fato que eu quero tocar. Ele tava com a moto em dia, mas não tava habilitado. A polícia foi para ele foi correr. Na onde que ele ficou zoando com a polícia, tomou um tiro e ficou paraplégico. Então, é melhor você estar habilitado, não dar certinho, que você não tem perigo nenhum. Você for parado lá, você conversa que você é motoboy, você não é ladrão. Então, se você for parado lá, tá tudo certinho, entendeu? Eu incentivo muitas criançadas a fazer as coisas certas. Não usar droga, não beber, porque eu não bebo, tá ligado, Josué? Eu tenho essas tatuagens aqui, parece que eu sou doido, mas eu não bebo, eu não fumo. Não, eu ninguém hoje, beber, não bebo, não consigo beber, não desce cerveja, não desce isso, não desce nada. Nem cigarro, nem nada, Josué. Legal, então, e fala pra você, eu também. Eu tô um pouco afastado da igreja, mas eu cresci com a minha. Que eu sou adotado, tá ligado, Josué? Vou até colocar nesse assunto. Nossa, sério? Eu sou adotado, pô. Minha história eu vou até contar pra vocês um pouquinho. Pode contar, pô. Então, tá ligado, Josué? Minha família que me adotou me criou bastante na igreja. Até eu mandar um abraço aí pro Padre Thomas, acompanhou bastante. Já fui coroinha, Josué. Coroinha, já fiz catequese, crisma. Então, eu prefiro fazer sempre as coisas certinho, entendeu, Josué? Da hora. Mas mesmo se você começou nas entregas, vai, com a moto que é atrasada, você não tem habilitação, a polícia mandou parar, encosta. É melhor você parar, conversar, do que você dar um prejuízo pro policial ir atrás de você. Nesse meio que a polícia vai atrás de você, você cai, se machuca, coloca outras vidas em risco, entendeu, Josué? Então, eu sempre aconselho a pessoa, a nenhum momento, a fazer as coisas erradas, tá ligado, Josué? Mas sempre parar e conversar, trocar ideia. Legal. Legal. Tem uma pergunta aqui do Eduardo Albuquerque. Como você conheceu o delegado Comim? Tirou foto. Não, foi, pô. Pessoal até me zoou. Até meu amigo motoboy também. Eu sempre fui assim, imperativo. Pode perceber, eu sou imperativo, sou meio doidinho, né, no caso. Fui fazer uma entrega pro delegado Comim. E eu era muito doidão, assim, de doidinho, tirar foto. Falei, delegado, vamos tirar uma foto. Tirei uma foto, mandei uma foto lá no grupo do Bob Piloco. Mano, esse cara fez figurinha, repercutiu pra caramba. Não. Mas é o que eu falo, cara. Eu sou trabalhador, sou o que eu sou. Eu tenho amizade com todo mundo. Então... Deu engajamento, né? Nossa, essa foto bombou, Josué, fazendo figurinha pra caramba. Essa foto, sabe outro negócio que bombou pra caramba, Josué? Aquele MC Ariel, já ouviu falar?
Sim, pô, com certeza. Ariel viu aqui na Praia Grande, eu fiz um vídeo com esse cara. Nossa, todo mundo fala disso. Ariel, monstrão, Ariel. Eu vi o Ariel, aí... Pensou ele aqui no Funk Beats? Eu vi o Ariel, aí tinha um Dogrinhas aqui da Quebrada, falou assim, Dogrinhas R6, ele faz uns filmes, tá ligado? Uhum. É, produções, essas coisas. Ele falou assim, ó, quando ele chegar, vocês correm lá. Eu fiz o que ele mandou, fui correr atrás do Ariel, falei assim pro Ariel, tu é monstro louco, tu é monstro... Josué, esse negócio virou um meme, olha. Até hoje as pessoas falam disso, tu é monstro louco. Ontem mesmo, pedi uma pizza, tá tendo uma stories lá no Insta. Pedi uma pizza na MK Pizzaria. Um abraço aí, Cabeça. Até mandar um abraço aí pro meu parceiro Cabeça, Marcelo, tamo junto. Ele mandou pra mim lá. Tu é monstro louco. Então, mano, desde pequeno que eu comecei com esse MC Pedrinho, eu venho dando uma viralizada na rede social. Mesmo, né? Eu dou uma viralizada nas redes sociais, Josué. Facebook, WhatsApp, agora no Insta tá viralizando mais. Comecei com o MC Pedrinho, depois desse negócio de tu é monstro, meu amigo, o negócio viralizou legal, mano. Mas, tipo assim, eu, no começo eu levei na brincadeira, mas depois eu não gostei, não, porque tava muito, tá ligado? Tava muitas pessoas me zoando. Eu falei, ah, não, tá pegando mal pra minha imagem, não tá ficando um negócio legal, já tá ficando um negócio ofensivo. Mas foi essa ideia aí, mano. Aproveitar aqui o gancho, né? Mandar sempre aquele abração, um beijo pra nossa Nick, a nossa secretária Mirim, né? Faltou ela, tadinho. Poxa, ela em breve queremos estar aqui, Nick. Em breve ela tá aqui com a gente. Nick, um beijo, Tem amor. Alguma pergunta, Bárbara? Então, eu queria saber assim, você virou motoboy, foi por quê? Você quis, você sempre gostou? Caramba, que pergunta legal, Bárbara. Não, é uma pergunta legal porque assim... É assim, tem muita gente que nem eu, ali do lado do meu comércio, tem uma pizzaria, né? E assim, eu converso muito com os motoboys de lá, porque o banheiro da pizzaria é junto com o meu e com a adega. Então, eles sempre passam lá, a gente conversa, troca ideia. E é um emprego, assim, é muito arriscado. Eu, particularmente, odeio moto. Se me colocar isso, eu acho pra mim que é uma máquina ali de suicídio. Mas muitas pessoas, às vezes, gosta mesmo do trabalho. Tem outras que é por necessidade que vai, né? Porque, assim, eu vou virar motoboy. Só que, assim, eu acho assim, eu, Bárbara, tinha que dar mais uma valorizada. Porque isso aí é um emprego muito arriscado. Você sai pra entregar uma pizza, um lanche, você não sabe se você volta pra casa. Você sai já com aquela dúvida. É muito arriscado. Eu queria também pedir aqui ao vivo, pessoal, às vezes os carros lá tá na pista... Toma cuidado, os carros vai, acelera, não quer nem saber se vai pegar moto, não vai. Gente, ali tem, às vezes, um pai de família, tem um menino que nem ele, que namora ali, tem a namorada esperando em casa. Tem um filho também me esperando. Por favor, um filho. Então, por favor, vamos tomar cuidado aí, né, meu? Porque é arriscado. É arriscado. Aí eu queria saber, como foi que vocês foram? Então, foi assim, ó. Eu comecei que fui trabalhador desde pequenininho. Eu estudava na escola, eu sempre fui de família da igreja, igual eu te falei, bagunçava na escola, que eu sou, assim, doidinho, imperativo. Minha família já me colocava pra trabalhar na feira, que tinha barraca de fruta na feira, eu já ia pra feira. Aí fui da feira, fui começar a trabalhar em comércio. Fui pro JF, fui trampar no MK Pizzaria. Sim. Fazia lanche lá, fazia pizza. Aí de lá eu conheci uns motoboy, que foi o Brian. Aí o Brian falou, mano, fala pra tu, Felipe. Nome do meu filho. Brian. Beijo, Brian. O Brian falou assim pra mim, mano, você fica aí dentro e tal, você já pensou em comprar uma moto, virar motoboy? Aí eu falei, mano, eu já pensei sim. Aí nisso eu fui juntando dinheirinho, fui comprar minha moto, onde eu comecei a trabalhar de motoboy. Só que aí eu comecei a trabalhar de motoboy, fiquei 3 meses. Chegou o final do ano, eu peguei e fui trabalhar na coleta de lixo. Mano, trabalhei na coleta de lixo, já vendi queijo na praia. E sempre fazendo as coisinhas certas, assim, Deus sempre me abençoou. Hoje em dia eu tô com uma motinha melhor, já troquei de moto acho que umas 4 vezes. Final do ano que eu tentei parar de ser motoboy, peguei uma XRE, uma moto boa, mas não conseguia ser motoboy, eu tive que vender, peguei a 160 de novo, tô nas entregas. Aí eu comecei a ser motoboy por conta disso. Tava com meu filhinho pequeno, tava recebendo pouco. Meu amigo Brian falou, pô, tem como tirar um dinheiro legal, tem como fazer 100 reais de dia. Tem como. 100 reais de noite. Aí foi nisso que eu pensei, não, vou fazer um teste. Comecei na Rufinos aqui, ó, a melhor pizzaria que eu gosto de pedir pra caramba. A MK também é boa, eu gosto pra caramba da MK, é meu parceiro. Mas a Rufinos, você é louco, o cara me abraçou, me ensinou tudo que legal, eu sei de motoboy. Aí, mano, o cara é o dono. Não, a Rufinos foi quando eu comecei, eu não sabia nada. O cara era o patrão, o cara era o pizzão, ele era tudo. Ele falou, ó, Felipe, eu não sabia, eu não conhecia nenhuma rua. Ele falou, ó, vai em tal rua, me explicou certinho. Aí, tô até hoje. Eu, particularmente, tô toda perdida. Se eu pegar o carro e entrar numa rua ali, meu... Não, aí se liga, eu peguei, né, Bárbara? Eu peguei, difícil. Fui pra coleta de lixo. Quando eu voltei da coleta de lixo pra motoboy, que era só 3 meses na coleta, foi temporário, eu não sabia nada, deu um branco. Aí quem me ensinou mesmo, de verdade mesmo, passo a passo, porque o Rufinos lá, o Thiago, ele me deu a letra, como que funcionava. Sim. Agora quem me pegou, minha mãe, me ensinou a caminhar nas entregas, foi o Henrique Cordão, o fogo dele. Até mandar um abraço pra ele, Henrique, é nóis, tá bom? Henrique me ensinou certinho, Bárbara. Ele falou, ó, quando você for nas ruas, você marca sempre o ponto de referência, as placas e tal. Aí me ensinou certinho. Aí eu fui marcando tudo certinho.
Trabalhei na padaria com o Henrique e foi nisso que eu virei motoboy. E você tá quanto tempo no ramo já? Ah, acho que eu tô uns 4, 5 anos. De dia e de noite, nessa mesma rotina, sem parar. De dia e de noite, de dia e de noite, sem parar. Ah, você trabalha de dia e de noite? De dia e de noite. Motoboy? Hoje em dia eu tô trampando, hoje em dia eu tô trabalhando na peixaria ali no Box 7. Abraço pra Carol, pra tia Kelly. Tô trabalhando na peixaria lá no Box 7 e de noite eu tô trabalhando na peixaria Diego's. Ah, não Diego, cai, pô, não cai, é bom, é bom. O Pedro, gente boa pra caramba. Que legal, né? Um abraço, pessoal da Diego. Daí. Vai é top, será top mesmo. Ô, Felipe, tem uma... O Rafa e o Eduardo tá bombando aí, ó. Tá bombando de pergunta aí. Não, esse daí tá brincalhão. O Rafael falou o quê? Rafão na Estativa Vermelha, motoboy. Mas... É nóis, Rafão, tamo junto, pô. Um abraço, meu amigo, tamo junto, pô. Aí tem o... Manda um abraço pra Jade. Aí, Jade... Olha, Eduardo, Felipe aqui, ó. Você é parceiro, Dudu. Tamo junto, cara. É, teve outro comentário aqui também. Henrique Nascimento Dias. Tu já trombou o Kian nos bailes da antiga? Quem é Kian? Kian é aquele que era MC, agora ele é cantor de trap. Renan MC, é mais conhecido como Renan MC. Eu conheço. Foi uma pergunta que ele falou que eu já tô respondendo. Eu não conheço ele como Kian. Conheço, eu conheço, mas conheço o cara quando ele era estourado, tá ligado? Renan MC. Eu pensei que era o Kayan. Nunca viu, não? Irmão do Thales, amigo meu. Nunca viu, não? Falar do Kian? Não. Nossa, esse Kian é sucesso no YouTube, na net, ele mora lá no Jardim Real. Mano, eu conheci o Renan. Renan é o nome dele. Antes ele estourar sem tá famoso assim, eu vou ser sincero, Felipe. É tipo assim, eu gosto de um funk, assim, mas um especialista aí, o Vaguinho, nessa parte aí. Que é, então, que é meu parceiro. Sim, tipo, antiga, pô, lá do Real. Hoje em dia, como ele tá... O Pedrinho JR, a galera... Então, aí o Pedrinho JR, no tempo ele estourado, o Renan não era. Só que eu gostava daquelas músicas do Renan. Vida de GTA. Nossa, mano, as músicas do cara era top. Tomava ele no baile, mano, eu sempre fui feliz, assim, animado. Tomava ele no baile, tocava várias ideias com ele, eu sou bastante comunicativo. Falei, Renan, um dia tu vai estourar, irmão, um dia tu vai estourar, Renan. Ele estourou. Só que a gente não deu uma afastada conforme o tempo e tal. Eu não tenho nenhuma amizade com ele hoje em dia por causa que ele estourou e tal. Eu acho que ele nem lembra de mim, mas eu conheço ele de muito tempo. É, o Renan, mano, o Kian canta demais. Ele, o que eu acho legal nele é que ele é um cara original, Josué. Ele é um cara original. É aquele cara que coloca as marcas no corpo, que se identifica com ele, e como ele tá estourado, que dá um apoio pra ele, tá ligado? Ele não é um cara modinho, ele é um cara, mano, que é foda. Mas ele faleceu recentemente também, eu acho que faz o quê? Uns 2 anos. Depois disso, ele só tá como? Motivando as crianças a fazer as coisas certas. Quem é top? Conheço sim, mano. Que legal. Meu, eu amei esse comentário aqui. Felipe é motoboy, mas não sabe nem a rua que ele mora. Quem foi que fez essa pergunta? Eduardo. É verdade isso aí? Sério, uma vez eu fui mudar lá pra Santo André. Eu fui na padaria comprar pão. Era meu primeiro dia lá no condomínio. Eu me perdi. Meu Deus. E pra achar a minha casa de volta. Ainda bem. Pessoal, hoje tem Google Maps. Hoje, graças beleza. Mano, se você for começar de motoboy, baixa lá, Google Maps. Colocou a rua, o Google te leva na onde você quiser, parceiro. Ô, Felipe, tu tem alguma dica assim pra dar pro tipo, motoboy, por exemplo? É, hoje a gente vê que... Tem aquele, a gente conversou, né, um pouco antes, né? Uns dias antes. Sobre esse negócio de subir num apartamento. É mó polêmica isso aí, né, meu? Nossa, é verdade, hein, boa. Esse negócio de subir no apartamento, eu penso assim, quando o Correios vai na sua casa, o Sedex vai na sua casa, eles sobem lá? Eles entram na sua casa? Não entra, né? E por que o motoboy tem que subir? Eu não subo, cara. Eu não subo, não. Porque se eu subir, minha moto fica lá na rua sem roubada. Eu acho errado o motoboy. Tem uma fala que o motoboy fala, é assim... Legal. Eu só vou onde minha moto vai. E eu sempre vou nessa frase aí. Eu só vou onde minha moto vai. Eu não subo escada. Tá certo. Eu tô na peixaria. Menino, vai ter cliente se me entregar? Josué, eu tô aqui na peixaria. Que desça que vai buscar. As pessoas mandam eu subir na escada. Subir prédio, não subo. Beleza, eu vou fazer uma pergunta polêmica. Subo também. Então. Não, Josué, eu tô na peixaria. Vai. Subo, né? Quando eu vou entregar peixe aqui também na praia, o pessoal pede pra mim na areia, eu não vou na areia, até falo pra tia Kelly, não vou na areia, eu só vou onde minha moto vai, Josué, porque se eu sair dali, eu ser roubado, concordo. Eu fico prejuízo, então eu não vou. E falar pra você viu esse caso aí que, acho que foi semana retrasada, o motoboy não subiu, o cara foi e matou o motoboy, mano, eu acho muito errado. Sério? Não vi, mano. As entregas, puta de brincadeira. Eu nunca passei por isso não, sabia? Nunca passei por isso, Josué. Meu Deus. Nossa, mas só que ele não quis subir, o cara matou ele. Não, matou ele. Eu já passei, sabe por quê, Josué? A pessoa ser deficiente, a pessoa não conseguir. Isso, aí eu vou. Eu ia falar. É só avisar, né? Não, aí eu vou, avisar, galera. Mas também pessoa tem pessoa... PCD, né? Deficiente, algum tipo de... A mulher da cadeira é deficiente. É deficiente, mas tá com algum problema, não pode. Irmão, você pode? Eu não tô conseguindo. Se não tiver... É, exato. Mas também tem muita pessoa que é malandra, né? Tem que se aproveitar da situação. Aí eu levo, assim, quando eu vejo que a pessoa não consegue, tá incapacitada, eu levo, tá ligado? Eu não tenho um problema, não. Toma, agora, quando eu vejo que a pessoa é folgada mesmo, pede pra mim, só pra levar um com a minha cara, pô, pensa assim comigo, Josué, eu tô ali na minha luta, na minha entreguinha. Se eu parar pra subir, eu vou perder tempo. Aí aquele caminho que eu fiz o percurso mais rápido pra agilizar todas as entregas, eu vou perder tudo no quê?
na entrega que o bonitão não quer descer, eu tenho que subir. Aí pra mim não compensa eu subir, tá ligado? E tem vários riscos, então eu não subo não. Só se a pessoa for incapacitada, eu subo. Legal, show de bola. É a pergunta polêmica que você vai fazer, faz não, aí. Não, tu matou a morada já. Ah, mas você ia falar sobre isso? Matou a nota, ia falar sobre isso aí. Parabéns, cara, show de bola. Gostei parabéns. Da resposta, sem eu perguntar. Tem um aqui. Já sofreu algum preconceito por conta das tatuagens? Josué, pode falar isso mesmo? Pode falar mesmo? Pode falar tudo aqui. Semana retrasada, eu fui no McDonald's com a minha família. Que hoje em dia minha família é a minha mulher, um amigo meu, Jonathan. E o cachorrinho. E o cachorrinho do Patricio, porque é meu filho. Porque é meu filho. E meu filho Derek. Só que meu filho Derek é uma situação mais delicada, porque eu sou separado da mãe dele, então ele não olha comigo. Ah, não tá todo dia comigo. Como eu sou motoboy tanto de dia e de noite, não é sempre que eu posso pegar ele. Minha mulher também tem salão, vai ser vai ser, não é sempre ele tá comigo. Aí quem tá sempre comigo mesmo é esse meu amigo Jonathan. Eu considero meu irmão, o cara é a mesma fita, tá ligado, Josué? E essa... A mulher dele, que no caso é amiga da minha mulher, cresceu junto de infância, vizinhas, Rafaela. Josué, Bárbara, eu fui voltando no McDonald's semana retrasada. Eu, minha família, no caso, falou minha família. Sim. A gente vai inventar de apertar a campainha nas casas. Eu e o Jonathan, apertando as campainhas, deixando as mulheres pra trás. Meu Deus. As mulheres pra trás, Josué. E eu aqui gravando, que eu posto tudo no stories. Agora que eu sou influencer, tudo que eu faço, eu posto no stories. Eu aqui gravando com o Jonathan. Josué. A mulher parou o carro, a mulher era policial, até apaguei, eu postei o vídeo no mano, não acho que era umas 2, 3 horas, eu tinha dado umas 10 mil visualizações. Só que eu apaguei, porque tipo assim, eu não quero ficar muito em polêmica, que eu posso me queimar, eu apaguei, mas enfim, a mulher já me viu tudo tatuado, já parou, já jogou o carro em cima de mim. Tem até um vídeo, apontou a arma, mandando eu parar de roubar as meninas, querendo me enquadrar, eu falei, oxi, você nem... E as meninas estavam do lado delas, elas nem perguntaram pras meninas, elas já vinham me julgando, eu achei o quê? Pela minha tatuagem, tá ligado? Aí eu fiquei revoltado, porque, tipo assim, era mais fácil ela perguntar pras meninas antes do que vir me julgar, porque as meninas estavam do lado, ela tava de carro. Poderia ter perguntado. Eles roubaram vocês? Nem perguntou, tá ligado? Já foi embora, apontou ela apontou ela pra mim. Né? E tipo assim, ela tava dando um pinhão com as amigas dela e tal. Será que ela mais dispara, Josué, ela bêbada? Porque ela tava alcoólica, no caso. Graças a Deus não aconteceu, né? Tava em trabalho, aí será que ela mais dispara? Então. Só que, tipo assim, na hora, Bárbara, na hora eu não tive reação. Porque ela apontou que negócio que ela falou mas pra mim. Tá repreendendo. Não, eu falei assim, Josué, não, eu pensei. Combinam. Eu pensei assim. Tipo, eu fiquei sem reação, a ficha não caiu, porque ela falou, vai, encosta. Eu imaginei o quê? Que seria um carro de polícia, quando eu fui vendo, mas um carro de polícia. Aí a ficha não caiu, depois que a ficha caiu, nossa, eu fiquei revoltado. Eu falei, não, você tá metendo louco, mano. Que então, não sei que hoje em dia tá muito relativo. Pra mim, esse negócio de espaço... Hoje em dia, graças a Deus, tá bem tranquilo com isso de tatuagem. Até na polícia, na polícia civil, você pode entrar com qualquer tatuagem, até no rosto. Só mas pode ser eu crime. Bastante. Mas eu também, eu ia falar sobre isso. Se eu, Bárbara, pudesse voltar atrás, né, na minha vida, não, eu me arrependo bastante. Tudo. Se eu pudesse, eu tirava tudo. Mas falou que dá pra tirar com laser. Não, fica feio, fica feio. Fica feio, fica aquelas marcas lá. Tudo, não gosto. Não, fica feio. Mas assim, hoje em dia o preconceito não é tão grande como antigamente, sobre tatuagem, né? É algumas pessoas, né? Essas tatuagens aqui, ó, um ponto delicado. Eu até falei pra vocês em questão daquele MC Pedrinho, não foi? Sim. Você fez a tatuagem dele? Não, não parecida com a dele, mas não foi a dele. Eu sempre tentei, tipo, como eu tinha uma vida... Eu era um rapaz de presença, o Pedrinho é... Né? Eu acho ele um rapaz bonito, tá ligado? Eu vi essa tatuagem nele e eu falei o quê? Pode dizer o quê? Né? Eu vi essa tatuagem nele e falei, mano, se ficou legal nele, as pessoas falam que eu pareço com ele, vou fazer também. Eu peguei e fiz pra esse cara, mas falar pra você, eu me arrependo bastante. Se eu pudesse, eu tirava dos braços, eu tirava aqui da mão, do pescoço, colocava tudo aqui no peito, tá ligado? Eu tenho no peito, mas colocava tudo aqui na barriga, nas costas, não tirava todas. Porque eu já fui discriminado, sim, em questão de serviço, já fui fazer entrevista, não passei na entrevista por causa de tatuagem, tenho certeza. Então, ultimamente... É um risco, né, galera? Pai do Ibrahim. Agradece seu Zé Dias que te criou como homem. Conta aí quantas suas você já tomou dele. Só você mesmo pra fazer ele perder a paciência. Então, é um negocinho delicado. Tem até tatuagem dele aqui na nuca, o Zé Dias. Vou tocar no assunto agora. Então, fala aí, meu irmão, Alexandre, abraço. Essa situação é o seguinte, eu sou adotado, Josué. É um negócio delicado. A minha família que me adotou e a minha família de sangue mora de frente, um pro outro. Certo. Olha. Aí nisso eu fui adotado desde pequeno. Eu sou meio doidinho assim, porque eu puxei minha mãe tinha uns problemas, tá ligado, José? Ela era meio... Mas você não é doidinha, é seu jeito. Minha mãe, ela faleceu, minha mãe de sangue, faleceu em 2013, ela foi assassinada. Meu Deus. Foi assassinada, o cara foi preso em 2021, o rapaz assassinou minha mãe de sangue, no caso, fugiu pra Bahia. E, mano, é através do Instagram, você acredita, Bárbara, que ele foi preso? Você acredita isso aí, Josué? Mas tava no meu amigo banhando no Hélio. Ó, Josué, meu parceiro aí, ó. Tava no meu amigo banhando no Hélio. Tá onde aqui? Chega aí, Josué. Chega aí, Josué.
tem problema, outro dia. Tava no meu amigo Hélio, Josué, minha família conseguiu, a minha família de sangue, tipo assim, esse rapaz matou minha mãe, foi com meus dois irmãos lá pra Bahia. Através do meu Insta, não era nem famoso, não tinha nem viralizado. Conseguiu me achar e mandou mensagem. Meu tio, passei pro meu tio foi lá, pegou meus irmãos tudo certinho. Passou uns 3 meses, o rapaz foi preso em serviço. E o cara era mó cidadão louco, ele foi preso, me deu risada nas câmeras. Tá preso até hoje, graças a Deus, a justiça foi feita. Graças a Deus. Mas enfim, eu sempre tive um pouco ali próximo da minha família de sangue, mas não tive muito aquele carinho por eles, porque eu sou adotado, mas a minha família que me adotou, mano, é sem palavras. Meu pai José Dias, o cara era pedreiro, mano, o cara era... Nossa, me criou ali na igreja, o cara era, tá ligado? Ele faleceu no caso. Mano, o cara era top. Faleceu em 2021 por causa de... Quanto de idade mesmo? Tinha 60 anos já, tá ligado? Sim, sim. Mas é um exemplo de... Deixou muito exemplo pra mim, porque ele nunca teve problema com ninguém, tá ligado? Sempre foi na igreja. Padre Thomas, meu pai construiu uma igreja sozinho, pô. Meu pai construiu uma igreja sozinho. Meu pai era aquele cara que se você estivesse passando na rua à noite, pedisse um prato de comida, ele levava você pra comer na casa dele, dava refrigerante e os caras... Ah, sensacional. Então você, assim, aprendeu a ser, assim, do jeito que você é com sim, ele. Sim, sim. Aí eu tenho... Aí volto no assunto. Escuta, minha família, mano, é muito complicado, que aí eu fui só adotado. Meu pai faleceu em 2021. Minha mãe, que era a mulher dele no caso, faleceu em 2009. Mano, eu fiquei um pouco triste, mas quando meu pai faleceu agora, eu quase entrei em depressão. Foi outro ponto que eu tentei distrair a minha mente, porque além das entregas eu tava ficando um pouco tediado, eu tava com esse negócio na cabeça do meu pai, que até hoje fica. E aconteceu um negócio delicado agora comigo, que foi no começo do ano. A minha mãe, que tipo assim, não é minha mãe, ela é minha irmã mais velha. Eu tenho até a tatuagem dela aqui, Daniela. Ela se entregou pra Deus. Eu falei pra você que eu sou da igreja, né, seu Zú? Acho que eu tô um pouco afastado. Minha mãe, ela tá muito firme na igreja. Né? Ela se entregou, ela virou freira. É um negócio que toca bastante. Caramba, mas eu não gostei da ideia, porque eu perdi meu pai recente, 2021, não faz tanto tempo. E minha mãe, eu tinha muita amizade com minha mãe, é minha irmã mais velha, ela foi pra lá e tipo assim, ela tem 35 anos, não teve filho. Não teve relacionamento, tipo, já ficou com outras pessoas, mas não teve um relacionamento dela namorada, ela casar. Ela foi embora, ela se entregou pra Deus, então praticamente, tipo assim, ela... Não consigo aceitar, é delicado. Aí virou freira agora, tá ligado? Mano, complicado. Minha mãe gosta dela pra caramba. Ela saiu do serviço, minha mãe era professora. Ai. Quando eu bagunçava na escola, minha mãe era na escola e todo mundo conhecia ela. Mas você vê ela? Eu não quero nem falar isso aqui, mas tipo assim, eu não tô procurando falar com ela. Ah, não tô entendi, entendi. Porque eu não aceitei. Tipo, ela foi, mas eu não aceitei. Eu fico triste, eu amo ela muito, mas eu não queria que ela fosse. Eu já tô sem meu pai, agora minha mãe é um negócio delicado. Às vezes eu tô na rua, Josué, às vezes eu tô nas entregas, tá ligado? Eu fico olhando assim quando eu chego em casa, tá ligado? Não tem mais. Só tenho só minha mulher agora, só que eu sempre fui. Eu não sei lidar com perdas. Né, aí meu pai faleceu. Minha mãe foi embora. Tipo assim, o que eu tento pensar é o seguinte: ela foi lá pro convento, lá ela não vai sofrer nada, vai estar feliz lá. Tá firmando. Tá, tipo assim, protegida do mundo, que o mundo tá muito perigoso. Tá muito perigoso. Protegida, é verdade. Só que, tipo assim, como é que ela se arrepende que ela volta logo pra cá, mano? Mas ela abandonou o serviço, abandonou tudo. Aí ficou meu irmão, outro irmão que eu tenho, que ele é meu sobrinho, Lucas. Mano, eu gosto muito do meu irmão. Não ajuda ele a pingar, mas vai jorrar. Aí meu irmão tá com meu outro irmão, que é meu tio no caso. Mano, é muito complicado, minha família. Imagino. Aí tá eu com meu irmão, estamos tá separados agora. A família toda tá separada. Então eu sinto mal falta da minha família. Quando eu tô alguma coisa assim, que eu vejo negócio de família, eu fico triste, porque eu não queria que separasse assim, eu era muito junto, sabe? Então, eu também. A última vez, assim, que eu vi meu pai, a penúltima, eu tinha 9 anos, aí eu fui atrás dele, achei o endereço, meu pai é muito bem de vida, aí a mulher dele proibiu ele de Bárbara, falar comigo, eu fui abandonada 2 vezes, praticamente. Vamos entrevistar a Bárbara sobre falar sobre esse assunto. E a gente, se você falar, olha, isso aqui vai bombar esse podcast. A gente só dá pra as pessoas também, viu? Porque a gente pensa que a gente perde, sabia? Eu tinha meu pai ali, meu pai era de idade, eu nunca imaginava que meu pai ia aparecer. Eu via meu pai, brincava com meu pai, e tipo assim, às vezes eu até discutia com meu pai, pensava que meu pai era meu amigo, eu tratava meu pai como um amigo, porque ele era meu amigo, então, só que tipo assim, um dia que ele faleceu, mano, foi muito ligado, porque eu peguei, eu vi meu pai, falei lá, buzinei, porque eu sempre passava lá, buzinava, conversava com ele, aí eu fui pra Itanhaém um dia, fui pra Itanhaém, quando minha mãe me ligou, mandou mensagem, vem aqui, tá no hospital, meu pai tá com problema no coração já, aí eu fui no hospital, ela não falou que ele tinha morrido, quando ele falou que, quando eu cheguei lá, ela falou que morreu, já dei a volta, Josué, nem podia. Já dei a volta, já vi meu pai lá, abracei, mano, é um bagulho muito delicado. Meu pai nunca fez mal pra ninguém, tá ligado? Eu, tipo assim, ele descansou, não sofreu de nada, graças a Deus. Mas eu não queria que ele falecesse, esse negócio de dar a vida ter um fim, vai ter um fim, todo mundo vai morrer. Mas eu não sei lidar com perdas, tá ligado? Então, a única certeza da vida é essa, mas ninguém tá preparado, né? Não adianta. Então, Pablo, hoje em dia, eu tô numa situação, não é depressão, mas, tipo assim, eu, com tudo que eu tô passando, eu tô muito satisfeito. Não, tipo, vocês podem pensar, não sei se vocês iam perguntar, se ia poder perguntar assim, Felipe, qual que é a sua meta e tal? O que você sonha em ter? Hoje em dia, Josué. Perguntar isso.
Hoje em dia eu tô papo reto. Hoje em dia eu tô tranquilo. Tu já tem. Tipo assim, minha família, tá ligado? Que... Já tem muita coisa, já é um cara abençoado. É. Meu pai deixou uma casa pra mim. Meu pai deixou uma casa pra mim. Eu tenho uma casa própria. Só minha casa, minha moto, minha família ali, pra mim vale bastante, tá ligado? Uhum. Então, eu falar pra você, eu quero ter um carro bom, eu quero ter uma moto boa. Nossa, mas quando as coisas, eu já tô satisfeito, porque o que eu parei pra pensar não é. Antes, quando meu pai tava vivo, eu valorizava muito esse negócio. O carro, moto, eu tava ali focado, trabalhava de se matar pra comprar. Mas meu foco não vai ser mais esse. Meu foco agora é valorizar minha família e ficar com a minha família. Porque depois que meu pai faleceu, cara, tá ligado? Eu perdi um pouco do rumo da vida, tá ligado? Se vi uma moto boa, no momento de Deus, graças a Deus, me abençoou. Mas, tipo assim, hoje em dia eu tô tranquilo, tá ligado, José? Ai, que legal. Tranquilo, mano. Legal, você é um menino bom de luz, mas Deus vai abençoar. Gente, eu queria falar aqui sobre o nosso amigo... Que trouxe aqui o lanche pra gente. Chegou aí o Felipe. Você coloca chegou, né? Aqui pra, na TV? Pessoal, toque! JS Cadê? Lanche. Nem diz o Vaguinho, pesado. Ó, pesadaço. Pesado. JS Lanches. Aqui tá o WhatsApp. Ah, o Vaguinho. Cadê? Pega pra mim, pesado. Felipe, por favor. Pode pegar os adesivos. Olha que legal, pessoal. Ó, ele entregou dois aqui, não sei quantos show. Tem. Mas ele entregou um monte. Valeu. Vou fazer, não então, tá ó, eu vou ler. Ele colocou aqui, encomenda cheia de amor pra tu, que bonitinho. É bom demais ter você como cliente. Gente, que fofo. E aqui tá escrito, obrigado por fazer parte do, da nossa história. Ah, obrigada a você, já tá recebendo o lanche, top, adorei. Ó, tá top. Lanches aí, vamos abrir pra ver nessa foto. Vamos abrir. Queria abrir também. É, meu Deus, será que eu posso abrir? Abre aí, Gabriel. Abre aí, Gabriel. Meu xará, hein, meu xará. Abraço, hein. Eu e ele nós conhecemos muito tempo. Josué? Eu fui muito diferente do Pobre Louco. Mano, o Pobre Louco é uma situação até um pouco... Ele, eu não sei, mano. Cara, eu não sei lidar com pegas. Acho que é tudo igual. Não vai ficar no meu porque eu não sei lidar com pegas. O pudão, mano. Não sei lidar com pegas, tá ligado? O pudão. Ei, eu não sei lidar com o Pedro, mas o Pudão, mano, cai. Mó crueldade. Você conta também quando você conheceu o Pudão, Paulo Roberto? Não. Era motoboy, foi tentar mudar de vida, foi morar em São Paulo. Quem sabe o tamanho do lanche? Adorei, já. Eu aqui em São Paulo. Mano, eu não sei lidar com o Pedro, ele faleceu aí, mano. Tá com Deus, né? Mas tá na futebol demais, mano. Futebol demais. Brincalhão. É esse negócio, tu é. Ó, esse apelido aí, Josué. Do Corrinho, tem quando eu sofri o Pudão, mano. O Pudão pegou essa foto, ele fez montagem. O Pudão, olha, ele falava disso. O Pudão, ele é um cara muito engraçado, que fez falta e faz falta. Mó com neurológico, precisando com ele. Aí, pessoal. A pílula aí, pode compartilhar. Pudão, monstro, hein? Que delícia. Eu tenho a camisa com a foto dele lá, da a branca e azul. Né? Eu passei um monte do grupo Pobre Louco, pô. Ué. Sou motoboy, você tá ligado que sou motoboy? Pobre Louco é da onde? Eu não aguento comer tudo do isso. Motoboy, é do motoboy, então. Eu tô de dieta, mas eu vou comer. Mulher é parceiro também. Ali é Pedro Bado. Vamos ver se é bom. Pessoal, enquanto isso, vocês vão comendo aí. Ó, o teu tá ali, viu? Ô, Bárbara, enquanto vocês estão comendo aí, tem muitas perguntas aqui, ó. Posso responder? Não, come, vai comendo tu aí. Eu vou dar um abraço aqui, ó. Vou mandar um abraço pra Jade. Né? A Jade tá sempre participando, né, com a gente. Jade, um beijo. Aí, eu não como salada. Eu vou deixar o meu pra comer depois que eu vou tirar a salada. Tá. Você vai tirar a salada. É criado por vó, não, né? Criado por vó, né? Brincadeira. Sem salada tá aí, vida? Muito obrigada, viu? A Jade tá falando, né, sobre qual que é a melhor moto. Começou essa batata aí. Qual que é a melhor moto pra quem não tem moto? Qual que é o melhor lado pra quebrar o retrovisor? A Jade é uma bajada, sei lá. Não tem quebrar o retrovisor? Depende, né? Vou pegar um corredor pra quebrar qualquer um, né, Josué? É, agora, a melhor moto é aquela que você tem. Josué, vamos tocar nesse assunto. Você que você ia perguntar, com que moto eu comecei? Cara, eu comecei com a Shinerai. Olha só. A moto era preta, Josué. Adivinha o que eu fiz com a moto? Eu não sabia, eu não entendi nada. Eu pintei a moto de vermelha. De vermelha. Meu Deus, graças a Deus, não preocupado com essa moto. Nessa moto, Josué, eu peguei uma bis 100. Josué, nessa moto eu peguei, meu tio falou assim, ó, você não vem, meu tio Ed, de sangue, do bonde das naves, meu tio Ed, um abraço aí, Ed. Falou assim pra mim, ó, vou te vender essa moto pra você trabalhar de motoboy, tudo certinho. Não vende essa moto, que essa moto é de um camarada meu, eu não tô com recibo na mão. Josué, eu vendi essa moto. O cara tomou mais de 5 mil de multa. Meu tio Deus. Quis me bater, quis me matar, mano, mó bololô deu essa moto, deu mó bololô essa moto. Aí da Bissan eu peguei uma 99, na 99 eu peguei uma Mix com meu amigo Gustavo. Gustavo é complicado, Gustavo não me dá trabalho, Gustavo. Gustavo é nós, meu parceiro, tamo junto, peguei uma Mix com o Gustavo. Depois dessa Mix eu peguei uma 150 vermelha, onde o pessoal falou, pô, você recaiu e tal. Mas pra você dar um passo pra frente, às vezes pra você dar dois passos pra frente, tem que dar um passo pra trás. Pra trás. Eu peguei a 150. A 150 preta, eu peguei a moto, sabe não, Josué? Não sei se você conhece, Tuia Motos. Tuia.
na aviação. Do Yamotes, meu parceiro, Danilo, meu parceiro, do Yamotes, Josuel, pular assim, R$1. Ele falou, mano, que moto você quer comprar? Eu falei, quero comprar essa moto aqui e tal. Fui pra pegar a que eu tenho hoje, a Stat 160. Tinha um monte de variedade lá, mas não tinha Stat. Tinha Fan, tinha Titan e eu queria a Stat. Aí eu peguei uma Fan 150 mesmo, 2015. Quitei a moto, peguei a XR, não consegui ficar de motoboy. Fui lá e peguei uma 160 agora, Stat. Fui, não tinha moto, não tinha nenhum real, tinha só minha motinha preta. Peguei, vendi minha moto preta pra quem? Pro Gustavo. A primeira moto que eu peguei, minha de priagem Amix, foi com o Gustavo. Depois eu fui, vendi pro Gustavo a moto preta, peguei a 150 vermelha e agora eu tô com a 160, tá ligado? Tua moto, tipo assim, se você não tem uma, se você for uma pessoa responsável, que paga as suas coisas certinhas, tá sem dinheiro no bolso, vai no Tua Moto, coloca ideia, eles te vendem a moto na promissória. Que sabe, merchandise, hein, mano? Sabe que é promissória? Eu sou influenciador mesmo. Sabe que é promissória? Você conhece promissória? Sim, pô. Então, minha promissória, eles fizeram isso comigo, eu nunca dei dor de cabeça, sempre paguei certinho. E os caras gostam de mim pra caramba no Tua Moto, mano. Ai, que legal. Então, pessoal, não me liguem agora. Pessoal, não volume tá alto. Então é isso, entendeu, Josué? A melhor moto que você tem. E vamos qual a regra universal dos motoboys? Universal é sempre ajudar o outro. Se você viu seu amigo ali, boa. Ó. Se você vê seu amigo ali com o pneu furado, você para, dá uma atenção. Se acabou a gasolina, você vai lá e empurra ele. A regra do motoboy é essa, é a união entre eles. Que legal, boa. Igual assim, ó. O motoboy vai na entrega ali, o cliente manda ele subir e não sobe. Pode descer. E o cliente faz algo de mal com esse motoboy, vocês já sabem o que acontece, né? Sim. Juntar todos os motoboys lá atrás. Ah, tem uma briga de trânsito, mano, o motoboy faz a força, a união faz a força, então é assim, tá ligado, Josué? A regra mesmo que eu penso, assim, tem que ser o essencial pra você ser motoboy, é ser fiel aos seus companheiros de serviço também, porque não é um serviço fácil. Então vamos, tá ligado? Valorizar um aos outros, e se você vê seu amigo ali num perrengue hoje, você vai lá e ajuda, porque se você tiver num perrengue ali amanhã, ele possa te ajudar, entendeu, Josué? E o pessoal, fica atento, fica online aí, porque daqui a pouco tem uma surpresa, entendeu? É um projeto meu, antigo, a respeito do motoboy. Pessoal, alguns motoboys me odeiam. Mas é tipo assim, odeia porque a gente tem que agir da forma que tem que agir, quando tem que agir, né? Pessoal que me conhece aí, precisa dar detalhes. Mas é o seguinte, tem uns que me adoram, me respeitam. E eu respeito o motoboy. Você não tá me entrevistando um aqui, certo? Meu? Então, motoboy, ande na linha certa. Vocês são trabalhadores, pô. Vocês não são criminosos. E não se misturem com quem é. Porque vocês se queimam. Inclusive, pegando o gancho desse assunto, eu queria falar sobre o tal do golpe do falso motoboy, ô Felipe. Mano, tu quer pensar um pouquinho? Eu posso falar um pouquinho antes? Esse negócio de falso motoboy, mano, prejudica muita gente. Sabe por que, Josué? Qual que é a fita dessa porra de... Mano, tem um motoboy ali que a moto atrasou. Pensa comigo. A motoboy tá fazendo tudo certinho pra não tomar enquadro. Aí, por conta de um cidadão desse, esse motoboy que é motoboy, tá na luta pra levar o sustento pra casa, é parado. Porque ninguém sabe quem é quem, certo? Certo. Ninguém sabe quem é o bandido e ninguém sabe quem é o ladrão, né? Questão do falso motoboy, que é o ladrão. Eu acho que é assim. De ambas as partes, como na lei da favela, na lei da quebrada, também como na lei da justiça, da polícia, tinha que ser um negócio bem em cima, sabe, Josué? Pegou roubando de motoboy, o pessoal da favela já pegou, já deu logo um couro, Josué. Pega um para exemplo, porque se pegou um para exemplo, não vai acontecer de novo. Em questão da justiça, cara, pega esse cara, tá ligado, mano? Pega essa moto aí, porque às vezes tem cara que é louco, coloca a moto em dia para roubar. Pega essa moto, coloca no pátio, dá uma pá de multa e, mano, pega esse cara, sei lá, mano. Pode ter que ser feito, que eu acho muito errado. Porque pensa, Josué, eu tô com minha moto atrasada por causa de um cidadão desse, eu vou, tá ligado? Perco minha moto. Ou por causa de um cidadão desse, ele vem com... Ó, um exemplo, ele tá com uma motoboy de camisa preta, bag e tal, as motos pretas. Eu tô passando bem na hora. Calma, minha moto é preta, essa camisa preta. Já pensou, Josué? Então eu acho isso daí bem errado, tá ligado, Josué? Eu acho bem errado. Então quando eu vejo, tipo assim, a população pegando esse tipo de pessoa que vai roubar de moto e tal, como motoboy, mano, eu acho da hora que a população pega e dá um couro. Ou quando a polícia vai, pega e prende, mano, eu acho legal. Que acaba atrasando, tá ligado, Josué? Ali é uma profissão que já não é muito valorizada. Aí pega, tá ligado, e dá uma dessa, mano, aí é complicado. É igual eu falo, Josué. Se você também tá com uma habilitação, uma moto tá atrasada, pare e troca ideia, mano. O policial não vai... Mano, eu garanto pra você, o policial ali não vai te atrasar. Não vai te atrasar. Se você parou, conversou, trocou ideia, tratou o policial ali na disciplina, no respeito, ele vai entender seu lado, tá ligado, Josué? Com certeza. O certo é ele fazer o procedimento correto, tá ligado, Josué? Porém,
Se tocar no coração também dele liberar, libera, porque o cara tá trabalhando pra levar o sustento pra casa, tá ligado, Josué? Eu penso assim. Mas também não vai pegar uma moto, tá ligado, Josué, atrasada. Me colocar um escapamento barulhento. Minha moto toda original. Exato. Não vai pegar um escapamento barulhento. Chamando não vai pegar grau. Um cara com os dois pneus murchos. Exatamente. Pneu, né? Ó, os dois pneus careca, nem murcho. Os dois pneus careca, a moto sem retrovisor. Aquela aí, moto... Aí é difícil, né? Aí é difícil, né? Eu acho que se todo mundo... Esse negócio de grau, eu acho que... Negócio... Né? Esse negócio de grau, Josué, eu gosto pra caramba, tá ligado? Eu admiro bastante, né? Meu parceiro, vou mandar um salve aí, o Hélio, o Baianinho. O cara é o grau, o cara é pilota. Mas, não. Rapaziada, eu mesmo, em questão particular, eu não sei empinar, tá ligado? Mas falar que eu não gosto, eu não sei empinar. Mas eu também nem entendo. Porque você já pensou, Josué, eu tô lá, vou empinar minha moto, passa uma polícia atrás, me pega? É 5 mil de multa, 6 mil de multa. Eu já vi muito amigo meu perder moto por causa desses negócios de grau, Josué. Então eu mesmo tô fora, tá ligado? Eu acho legal, não tenho nada contra, mas eu mesmo tô fora. Porque, cara, se a polícia pegar você dando um grau, você tá lascado, meu amigo. Você tá lascado, é muito, é muito mesmo, grande. Cara. Quer empinar, rapaziada? Vai empinar num lugar que seja fechado, que fechado, você não vai pegar, que não vai correr. É, que não vai correr o risco de você atropelar alguém. É. Porque a moto é praticamente um robô. Se você se garante, você se garante, mas se a moto falhar, se o freio falhar, a moto cai, não desce que a moto cai, vai atropelar uma pessoa, vai atropelar um cachorro, que cachorro também é de Deus. Exatamente, entendeu, Josué? Então eu penso assim, grau é legal, mas no lugar certo, tá ligado? Grau é legal, mas no lugar certo, entendeu? E em questão de motoboy assim, eu sempre falo, se você não tem habilitação, eu sempre falo, Josué, se você não tem habilitação, a tua moto tá atrasada, não vai inventar de correr, também não vai inventar de mentir, troca ideia, pare de troca ideia, mano, não tem erro, é simples, os caras, eu mesmo já fui parado com a moto atrasada, Josué, tá ligado? Conversei, os caras me tratando com o maior respeito, e falar pra tu que eu acho legal, que eu sou todo tatuado assim, ó, tá ligado, Josué? E eu nunca fui discriminado pela polícia, graças a Deus, tá ligado? Legal. Em questão que eu passei semana retrasada lá, não foi de motoboy, foi que eu tava na rua. É. Agora, eu como é a profissão de motoboy, nunca fui discriminado, tá ligado, Josué? Nunca fui discriminado como motoboy. Uhum. Porque eu paro, eu faço certo, tá ligado, Josué? O que eu tô falando, converso e tudo mais. E eu também não sei, né, se todo mundo... Desculpa, Tio. Não, de bom, passou. Se todo mundo sabe, mas é, quem tá começando agora, os meninos que tá, acabou de fazer 18 anos, que quer ser motoboy, quer tirar habilitação... Porque a pessoa faz 18 anos, quer ser motoboy ou caminhoneiro, né? Então, aí o que que acontece? Gente, existe várias autoescolas que dá pra você parcelar sem ter cartão, dá pra fazer em boleto. Vai pagando ali seus R$200 mensal, R$100 mensal no boleto. Então não tem desculpa, né? É bom tirar a habilitação e andar certinho. Ah, porque eu não tenho condições. Legal, hoje em dia tá difícil, tá? Mas tem várias autoescolas que não precisa de cartão de crédito. A crédito. Entendeu? Vai lá, tira, vai pagando. Quando terminar de pagar, eles dão a carteira pra você. Minha mulher é habilitada, ela tirou a habilitação de carro e moto. Eu tenho medo, mas tá. Não confio muito, não, mas tá habilitada. Aproveitar e mandar um salve aí, pessoal. Enfim, tá Bárbara. Online, né? 18 anos, pessoal, faz 18 anos, quer ser motoboy, quer ser cabeleireiro. São top, pô. Porque o motoboy. Andrade, tal. O motoboy. As pessoas não vão te julgar pelo seu passado. Se você virar motoboy, você vai entrar no grupo de motoboy, que mais tem é quando motoboy vira motoboy, entrar nos grupos. Todo mundo vai te acolher, então o motoboy é uma profissão boa, que você não vai ser julgado pelos seus erros do passado, exatamente, entendeu? E você consegue ganhar seu dinheiro, né? Legal. Você ganhar seu dinheiro honesto. Em questão do motoboy, o que que eu penso? Eu mesmo, como eu tô viralizando na rede social, eu penso em fazer tipo uma ONG pros motoboy. Pra todo tipo assim, vai uma terça-feira, os motoboys se juntar e jogar uma bola. Ter um negócio em prol aos motoboys, tá ligado, Josué? Uma lei pros motoboys. Eu penso igual eu vejo em São Paulo também, acho que tem até em Santos. Aquela faixa do motoboy que só pra moto, fazer aquilo pra grande. Eu penso os negócios, fazer ideia pro motoboy. Fazer uma ONG, tipo assim. Porque o motoboy, cara, eles é muito lindo. Então se fazer uma ONG pro motoboy, acho que vai ser um negócio show aqui na Praia Grande. Eu penso em puxar esse bonde, então, porque ninguém nunca puxou. Eu tenho um projeto. Já de... Acho que eu tenho já uns 4 anos atrás. Tá engavetado. Eu não consegui tempo. Em prol do motoboy. O que é? Inédito, ao vivo. Eita. Vamos ver agora, hein? Vamos lá. O que tá acontecendo? Pra trazer de volta os que me odeiam, né? Nem os motoboys. Eu não sabia disso, hein, gente? Não tô sabendo. Um torneio dos motoboy. Torneio, Josué? Como isso? Quem mais entrega, rapaziada? É mais ou menos assim, mas eu vou explicar isso aí num próximo capítulo, a gente vai trocar ideia, se tu quiser entrar no projeto. O que não, que eu preciso? Pode contar comigo. Eu precisava de quê? De uma equipe. Sei que você agora tá com a gente, Babi, um Vaguinho aí, né? A esposa, que quem puder ajudar nesse projeto vai ser milhão. Já tô tudo montado, só faltava uma equipe pra cada um ter um espaço pra trabalhar junto. Mas você não vai querer tentar isso agora então desse projeto? Deixa pro outro episódio. É, só deu um start, mas o projeto é um torneio. É um negócio legal, porque não tem aqui na Praia Grande, eu acho que ia ser top. Nossa, legal. Mas você viu que tá repercutindo bastante? Eu acho que o pessoal tem na Globo, os motoboy.
Profissão de motoboy tá tendo um pouco valorizado na mídia, porque passou agora um negócio na Globo aí dos motoboy, tá vendo? Não, depois do Fantástico passa. Meu vídeo lá, faço os vídeos lá de motoboy. Fiz um vídeo esses dias cantando uma música. Eu fiz uma pausa de uma música. Esse motoboy que tava semana retrasada lá na TV, na Globo, o cara começou a me seguir e comentou meus vídeos, mano. Natana Rima. Aquele vídeo que você Natana Rima lá, mano. Da hora, tá emoção. Ele fez, é, o cliente esperando no portão. Portão lá em cima. Tem que tomar vergonha, pô. Ali vai passar uma sacada, Bárbara. Ali vai passar uma sacada. Ali, ó. Ali é aquela casa da minha família de sangue. Ali é aquela casa da minha família de sangue. E a família que eu tô lá na frente. Aquela casa, aquela porta, vou explicar pra todo mundo que tenha dúvida. Aquela porta, ela vai ser uma sacada. Gente, meu tio não quer saber, não, mano. Meu tio não quer saber, não. Eu não entendi. Eu tô até agora. Entendeu? Cara, meu tio não quer saber, ele deixa lá. E meu tio fala, sabe o que meu tio fala? É bom que deixa assim que as pessoas pensam que não tem um dinheiro, que não sei o quê, não tem um ladrão. Mas ele é um meme. Mas ele é um meme. Quem já passou ali já ficou. Mano, o que tem a ver? Agora eu vou fazer uma pergunta polêmica. Não vale mentir. É verdade que os motoboy enrola pra fazer entrega dos outros? Não, tipo assim. Não, mas isso daí é mó polêmica. Tanto agora eu vou responder outra coisa polêmica também. Sério? Eu já vou responder jogando polêmica. Não é que o motoboy enrola. É que o pessoal do estabelecimento mente pra vocês. O motoboy já saiu. O motoboy nem saiu. O motoboy tá lá ainda. Às vezes tem muita demanda, aí pra fazer a preparação do pedido, vai um pouco mais de tempo. Aí vocês vão lá e chamam, pô, cadê o pedido? O que, que eles fazem pra enganar vocês? Já saiu. Nossa. Pra vocês pensarem o quê? Tá chegando. Aí nisso, quando o motoboy sai pra rua... Pra fazer a entrega, você já tá com muita água, porque tá demorando, mas isso não é nenhum motoboy. Porque eu mesmo faço a entrega em 5 minutos. Felipe, você eu passo entrega, não. Eu passo até em casa quando eu faço a entrega, tão rápido que eu vou, eu passo até em casa. Faço a entrega e passo até em casa depois. Não, eu tô falando isso porque esses tempos atrás você falou tudo. Eu fiz um pedido, eu não vou falar o nome, né, pra mim não ser processada. Mas enfim, demorou de verdade mesmo. Uma hora pra chegar. Deus, pedido furou também, né? Não, então, aí a mulher falou assim pra mim, tá demorando porque eu não sei o que tá acontecendo com o motoboy, ele deve tá enrolando. Aí quando o motoboy chegou, ele pegou e falou assim pra mim. Aí eu falei assim pra ele, poxa, meu, uma hora? Aí ele pegou e falou, não, sabe o que aconteceu? Ela esqueceu de fazer o seu... Ele mesmo que aguentou. Eu falei, agora isso foi... Eu falei, caramba, cara. Tipo assim, Josué, eu vou falar mesmo o nome, tá ligado, Josué? Eu vou falar mesmo o nome. Não, fala não, agora eu não quero processos. Tá bom, vou entender. Lá na Vila Antártica. Josué, lá na Vila Antártica, eu fui trampar no comércio, aconteceu essa situação. Sim. Aí eu fui entregar, o cliente falou, pô, não sei o que aconteceu, a mesma situação. Aí eu cheguei no comércio, eu falei, pô, você falou pro cliente que eu que demorei e tal. Aí o cara falou, mano, é mais fácil eu colocar a culpa em você do que eu colocar a culpa no meu comércio. Eu fiquei pensando, isso, caramba, que tiração, né, mano? Uhum. Só que não era meu fixo, tá ligado? Eu fui fazer só um freelance. Eu fiquei pensando, nossa, que tiração, né? Ele pensou, não, é mais fácil eu colocar a culpa em você, porque motoboy, tipo assim, motoboy tem muito motoboy, então ele prefere, consegue arrumar outro motoboy e o estabelecimento dele fica caindo de boa. Então tem muita pessoa que faz isso. É. Ah, eu fiz um pedido também numa empresa, eu tô acostumado a pedir, demorou um pouco, eu chamei no WhatsApp e falei, o motoboy já saiu. Imediatamente ele chegou, realmente ele tinha saído já, antes ele falou que já saiu, e quando ele chegou ele falou, desculpa a demora, tá só eu entregando, os motoboy faltaram. Mas tem comércio que é assim, né, mano? Ele tava com a bag cheia. Na peixaria uma assim, dó, mano. Na peixaria. Uma dó, na sério peixaria mesmo. Tem pessoa que pensa, pô, na peixaria não dá ideia. Tem entrega assim na peixaria. E lá é só eu de motoboy. Aí tem que fazer, vai, um exemplo. É, Canto do Forte e Solemar. É só eu, tá ligado? É um tiro que eu vou pra lá de moda. É só eu, é um pouco complicado, mas eu tento fazer rapidinho, porque eu já agilizo, sei o caminho certo e tal. E é isso. Enfim, então. Motoboy é uma profissão top, cara. Usina também. A buzina me incomoda um pouco, meus vizinhos pedem, né? E esquecem que fizeram um pedido e não fica esperando, pessoal. Ó, já fica passei por isso, entregando em prédio, em condomínio. É, aí o boy fica... Josué, eu fui pegar uma vez em condomínio, aí eu fiquei buzinando lá na frente. Mas é porque não sai. Aí é condomínio. Mano, saem todos os vizinhos, mas o indivíduo que pediu o lanche não saiu. Não saiu. Aí eu pensei, pô, todo mundo que nem pediu, tava nem esperando, saiu. Porque o indivíduo que pediu tava esperando, não sai. E né, quando mano? Tu toca a campainha? É o cara. Quem é, porra? O presidente da Albânia. Vai ser por isso hoje. É o motoboy, mano. Tá aqui, tu não pediu o negócio, mano. Mano, eu sou motoboy, mas eu também sou cliente. Esse dia eu pedi uma pizza, eu dormi, Josué. Nossa, o motoboy vai ter um show. E eu esqueci lá o motoboy, mano. Mentira, eu mano. Mania, eu tenho um sono pesado. Aí eu pedi lá, eu dormi, mano. Já aconteceu isso também comigo. Eu fui entregar no cliente, o cliente dormiu, o cliente não saiu. E o pior do que o estabelecimento ainda pensou que eu não fui na casa do cliente, que eu não achei o endereço.
complicado. Mas o negócio do motoboy, eu vou te falar, ó, vou te falar as coisas que o motoboy mais tem raiva na vida, na profissão. Cliente folgado, ou aquele cliente quando falta um minuto pra você ir embora pra encerrar e pede, faltando um minuto. Aí a entrega é sempre aonde? Nossa, o motoboy odeia isso. Ou quando o pessoal, o cliente pega e fala assim, a última entrega, é cartão. Aí você leva a maquininha, chega lá, o cliente quer pagar com R$50 e você não levou o troco porque ele falou que era cartão. Nossa, tem umas coisas que é o motoboy... É morrer, mano. E foda que você tem que voltar, né? Mano, tem coisas que o motoboy perde a linha, cara. Você participa de algum grupo, assim, tipo de entregas? Eu tenho, o que eu mais tenho, sou até DM, Josué. Tô até dentro, tô passando no grupo Papi Louco. Engrena? Eu tava no Engrena, mas eu acho que eu saí. O Engrena? Por que que me tiraram do grupo do Engrena? Eu acho que eu tava no Engrena, você... Ó, oh, eu tô no... Oh, não entendi. Eu tô no grupo que eu saí. Ao vivo, hein? Tô falando, me tiraram do grupo, não sei por quê, porque eu sou tipo comerciante, né? Eu tava lá, ah, é o quê? Tem uma cota de entrega, né? Por mês? Eita, polêmica hoje. Me coloca de volta aí, pra então, falar bem de você. Eu tô no Papi Louco, tô no Foca no Progresso, Marcha no Bode, tô no grupo lá, mano. Então me coloca esse grupo aí, porque o Engrena me excluiu. Engrena me excluiu, não sei porquê. Caramba, aí é foda, hein? Eu chamei o ADM, hein? ADM cagou. Eu hoje em dia tô só em grupo fechado, Josué. Tô só em grupo fechado de motoboy, porque tem muito grupo aí que é aberto, que as pessoas entram por link, aí através disso tu pega, né? Já pensou, ó, vou tocar em outro assunto, vai. Ou eu quero folgar, o que eu vou fazer? Um exemplo, se o motoboy tá começando agora. Vai postar no grupo do motoboy, pessoal, motoboy pra trabalhar hoje. Se tem motoboy que vou lá... Com uma pessoa que qualquer que entrou lá que só tem uma moto, vai lá, pega R$100 na entrega do cliente e some. Responsabilidade é minha, coloca o motoboy lá. Então hoje em dia eu tô só em clube que é mais responsável, tá ligado? Que é só mais conhecido e tal. Gente, é sério? Que lanche. Ô, oh, de verdade. Josué é top. Josué é top. Que lanche, ó. Amor, dá uma olhada ao vivo. É o McDonald's da quebrada, cara. Vai, também. É, Josué é o McDonald's da quebrada. Aí, ó, Josué, fala pra você, se você estiver na sua casa, Bárbara, ó, você tocou no assunto, eu já vou indicar, fazer até propaganda. Você tá na sua casa, você quer comer alguma coisa, quer que o motoboy chegue rápido? Mano, JS Lanches, é um top, e MK Pizzaria, não é MK Pizzaria, você pede o motoboy já chega em 5 minutos. Ai, você fala, já tá pronto. Mano, a MK Pizzaria é top, cara, o Marcelo Cabeça, meu parceiro, tamo junto, Marcelo. Mano, você pediu a pizza, ele chega lá em 15 minutos. Aí ele fala, né? É de 50 a 60 minutos, mas a gente chega lá em 15 minutos. Ah, legal. E a capricada. Caprichada. Nem sai a palavra. Mano, é muito boa a pizza. É caprichada, tá? Eu tava nervoso. É caprichada. Caprichada. Não, vai subir a meme. Vai virar meme. Caprichada. Não, eu sou imperativo, irmão. Eu sou imperativo. Eu sou assim. Não. Eu sou agitado. Ele é igual o Brian. Eu sou agitado, mano. Eu sou agitado. O Brian vai ser assim, gente. Caprichaba. Eu vou zoar. Caprichada. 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 Eu sou imperativo, irmão. Eu sou assim. Mano, da hora. Eu não preciso nem usar nada, porque eu já sou doido, mano. Eu falo isso também. Eu sou doido. Tem que ver no meu trabalho. Eu deixo todo mundo doido. Quem convive comigo deixa todo mundo doido, Josué. Todo mundo deixa doido. E quando o cliente passa o número e é invisível de ver? Tem cliente que pede, não tem nem número na casa. Não tem nem número, né? Tem cliente que pede que coloca o endereço nada a ver. É um portão de madeira. Sabe o que eu passo direto? Portão de madeira. Ó, vou falar o que eu passo direto. O que o motoboy mais odeia quando é no iFood. O que o cliente faz? Você vai, você tá no seu trabalho. Fabiano Rodrigues. Você coloca lá que tá no seu trabalho, certo? O endereço do trabalho. Aí você tá na sua casa, você vai pedir o iFood. Você esquece que o endereço que você tá... Na sua casa, não é o do trabalho. O que tá lá no iFood é o do seu trabalho. Aí você vai entregar, cadê? Aí você vai entregar lá no seu trabalho, cadê? Buzina, liga. Pô, tô aqui na frente. Aí a pessoa pega e cai na real. Pô, coloquei o endereço, esqueci de trocar o endereço. As pessoas fazem isso direto no iFood. Pede no trabalho, pede no trabalho e esquece de trocar o endereço, mano. Ó, falou aqui. A música do Felipe. Seu pedido chegou, o motoboy rebola. Faz a dancinha aí. Tá doido? Tá doido? Essa música não é minha, essa música é de um pessoal amigo meu que também tá viralizando muito aí. Tem como trazer até aqui. 31 do barulho. Olha 31 isso, do legal. Barulho. Um abraço, falar já. Estão viralizando muito. Então, mano, o que eu penso mais pra frente, todo mundo se unindo, tá ligado? Por isso que eu já vou abrir portas aí pro James da praia, que eu já passei pra vocês. O GBR, que é meu amigo. Esse 31 do barulho, tem muitos influencers aqui que a gente pegar pra se unir, o negócio vai viralizar bastante. Porque o pessoal de São Paulo, eles são 01 das redes sociais, sabe por quê? Porque, ó, todo mundo se junta. Aquele Buzeira, Nina Bravanel, Menor Cabrinha, eles tudo se junta. Então, se nós pegar pra se juntar, a gente vai explodir também, tá ligado? Hora, então, mano, 31 do barulho, os caras é top também, mano. Os caras é top. Ô, Felipe, você comentou sobre o iFood. Você acha que, pô, hoje o trampo do
Motoboy, no teu caso não, tu já tem um trampo certo. Mas o motoboy... Compensa, compensa, já entendi, compensa, compensa. É, é que você tem tipo, já entendi, já volto pela... Não, compensa, mano, você trabalha pro iFood, né? É, então. Não, compensa, Josué, compensa. Compensa. É da hora, pô. Pro iFood, pra 99. Pra 99 eu sou um bom, porque já pensou, tô lá com a minha motinho, aí vem um cliente aí com mais de 100... Eu não tenho... Olha, quem fazia isso? Aê, mas você fica, ô, já pensou, eu tô lá com a minha motinha, vendo um cliente com 150 quilos pra subir atrás da moto rebaixada. Não, pô, tá doido, então. Ou se não, pior, eu sou casado. Vem aquela cliente lá toda bonitona, me abraça. Nossa, pega mal, mano. Tua mulher te mata. Outra situação, Josué. Motoboy é. Mano, não tem pessoa mais fiel que motoboy. Já foi motoboy, irmão? Já, trabalhava na Uber, mano. Aí, não tem mais pessoa fiel que motoboy. Olha, o preconceito aí, hein? Bárbara, eu sou muito pior a minha mulher, mas já fui entregar em muitos lugares que a mulher deu em cima de mim, ou que a mulher saiu com a roupa, tá ligado? Que chamava atenção, mas tipo assim, tá ligado? Mas tem mulher que tem, mano, motoboy passa, motoboy passa de né? tudo, Josué. Motoboy passa de tudo, cara. Mais tudo que você pensar, motoboy passa. Tudo que você pensar, motoboy passa. Escuta, os homens mais fiéis... Motoboy. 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 Cabeleireiro e policial. Pronto, só porque motoboy tem é fiel. Não, eu não entendi. Aí, Josué, já passei por lá. Josué, motoboy, cabeleireiro e policial. Josué, uma situação chata que eu também já passei. É bom mesmo, senão morre. O cliente, eu faço o endereço errado, eu tenho que salvar a conta do cliente aqui no meu celular e eu esqueço de apagar. E minha mulher pega. Nossa, dá uma briga da porra também, mano. Dá uma briga da porra. Ou você é brava? Ou quando a cliente tá em cima de mim. Nossa, muita coisa acontece direto lá na peixaria lá, cada um fala, pô, ele vai postar meus stories, porque as meninas ficam tudo em cima de mim lá, mano. Complicado, complicado. É, imagino, é foda mesmo. Uma vez o boy buzinou. Buzinou. Uma vez só. Desci dois andar. Desci dois andar. É, Henrique. Quando eu cheguei embaixo, ele já tinha ido embora. Quando eu subi de novo, ele voltou. Eu tive que descer de novo. É bom fazer exercício. Tá gordo, né? Eu mesmo, em questão disso, quando eu vou fazer a entrega, o cliente demora. Cara, eu não vou voltar, eu não vou. Então eu já fico ali, mano. Tento resolver ali. Porque já pensou? Acontece, começa que eu faço isso. Começa que eu vou na entrega, o pessoal não me responde. Aí eu começo a falar que vai pra outra entrega, depois você volta aí, mano. Isso daí é mão ruim, mano. Isso daí é mão ruim. Eu prefiro ficar ali e resolver, fazer depois outras entregas do que sair de lá pra depois voltar. Eu não gosto, eu odeio. E mano, essa briga que tu teve com. Tu e o Colebra? Mano, eu e o Colebra, a situação é a seguinte. Chamei o Colebra retardado, já matou a nota. Eu chamei o Colebra pra mão. Falei assim, tava tendo aquele negócio do Popó lá, né? E do... Daquele outro lá, qual que é o nome daquele outro lá? O Popó Bambam. E o Whindersson. O Whindersson Nunes, onde eu fui? Aí eu falei, vamos montar um ringue aqui na quebrada, mano. Então eu vou chamar... Foi longe. Não, vou chamar um cara mais folgado, que eu tô louco pra dar uma surra já. Vou chamar logo o Colebra, mano. Já falei, vamos pra mão, Colebra, que não sei o quê. Só que eu tava puxando mão bonde, fiz um vídeo, deu uma viralizada no Insta. Mas o Colebra não deu atenção. Aí agora que eu deixei de lado, ele quer me chamar pra mão, mano. Não vou não, Colebra, papo reto. Colebra, tu quer fazer, quer brigar comigo? Legal, vamos agilizar isso. Colebra, quer brigar comigo na mão? Eu vou sem luvinha, vou sem um protetor vocal. Mas a situação é o seguinte. Eita, Luluta! Josué, vai ter um evento aqui no Campo do Galo, em pó as crianças, porque tem Páscoa, que nem todas as crianças recebem ovo de Páscoa, um chocolate. Vamos fazer um evento aí no Campo do Galo, que eu tô ajudando a organizar. Boa. Colebra, quer brigar comigo? Chama lá, Diego, pizzaria. Chama seus parceiros aí, porque a gente já postou. Muita pessoa tava apostando dinheiro. Vamos fazer melhor. Quer ter a luta? As pessoas que apostaram em mim, que apostaram em você, pega o dinheiro, compra ovo de Páscoa pras criançadas, me posta na idade. Aí eu falo, você. O Colebra, ele gosta de bater nos outros. Eu apanho pra você, ele quer me bater, eu apanho pro Colebra. Eu apanho pra você. Mas pelo menos ajuda as criançadas, Colebra. Vamos puxar um bonde legal pra fazer um negócio com o Felipe, eu faço mais tarde, de abril. Pô, te dou umas aulas, não, mesinho antes. Tem um amigo meu ali, meu primo, ele é campeão mundial. Meu primeiro é campeão mundial, tá ligado, Josué? De boxe. Eu posso apanhar, tá ligado? Do Colebra. Queria acostumar a ficar brigando. Eu não sou acostumado a ficar brigando. Mas vamos fazer isso, Colebra. Vamos fazer um negócio em próxima comunidade aí, entendeu? As crianças. Vamos juntar, pegar um chocolate, regalar. Aí nós faz uma luta. Ele falou que as pessoas estavam chamando ele, que queria apostar nele. Então, as pessoas que vai apostar em tu, compra um chocolate, manda lá pra comunidade, pra crianças. Bola. Colebra, tá nesse esquema aí que era entendeu? Mais puxa o bonde, Colebra. Vai, me responde aí. Faz um negócio aí, vamos fazer um negócio pra as crianças aí, o chocolate. É a melhor coisa que tem. É. Ou um campeonato de xadrez, né? Melhor do que... Tá doido? Puta merda. Não, mas sai na mão, eu posso apanhar pra ele, mas vou dar uns tuis com aquele cara, mano. E o pior que o Colebra, eu tenho uma radiação com ele. Eu pisei o pé na rua, quem eu vejo? Colebra. Eu tô trabalhando, quem eu vejo? Colebra. Mano, esse cara me segue. Eu tô em algum lugar, quem eu vejo? Colebra. Mas o Colebra é muito gente boa, mano. Já. Ele é da hora. Só que ideia assim, eu e ele é a mesma fita, mano. Ele é doidão. Esse negócio de luta assim é mais, tá ligado? Marketing mesmo, porque nós é parceiro. O Colebra é da hora, mano. Não. É parceiro. Ó, o Cauã Pires, Felipe. Moleque, Pérez. Pérez, né? Não, aqui tá Pires.
Felipe, moleque, coração bom. Já tropei com ele. Ele é meu parceiro. Tamo junto. Cauê aqui. Tamo junto, irmão. Um abraço. Todo mundo. Quem não gosta de mim, até um ponto que eu queria tocar, tá ligado, Pablo? Quem não gosta de mim, mano, deve estar com o coração podre, porque eu sou um moleque assim, ó. Ah, eu falo isso. Quem não gosta de mim não gosta nem de ser. Eu sou operativo, tá ligado, Josué? Eu sou meu doidinho, mas quem não gosta de mim tá com o coração podre, porque eu não tenho amizade com ninguém. Sim, eu também sou assim. Já andei com pessoas, até um ponto que eu queria tocar aqui ao vivo. Já andei com pessoas. E por conta dessa pessoa, muitas pessoas me viam nele. Sim. Só que eu me afastei, já não ando mais, porque eu vi que tava ficando um negócio chato. E eu sou isso, tá ligado, Pablo? Eu sou humilde, sou maloqueiro mesmo. Então, se a pessoa não gosta de mim, é um negócio da pessoa mesmo, porque eu sou amigo de todo mundo. Pode me tirar como simpático, tá ligado? Mas não é simpatia, é respeito, tá ligado? É humildade. É humildade. Tem pessoa que confunde simpático com humildade. Eu sou humildade, tá ligado, Bárbara? Então, você falou... Aí tinha uma parte que eu tava andando, que tava dando umas vaciladas, não sei o quê. Mano, papo reto. Ele é ele, eu sou eu, tá ligado? E tipo assim, ah, tá o fulano que anda com você, você vacilou. Afastar, né? Pessoas, não, me afastei, mas tem muita situação que a pessoa fala assim, pô, você anda com um cara que é mal vacilando e tal. Eu sou eu, o cara é ele, entendeu? E eu não compactuo com o que o cara fez. Sim. Mas tu tava com gente boa comigo, você é gente boa com ele também. É, não, só tá certo. Não dá pra também sair assim, né, julgando, porque você anda com ele, você é igual, mas né? De andar mesmo, ter parceiro mesmo, é só o Jonathan que eu ando hoje em dia. É. De estar comigo no pinhão, de estar na minha casa, só o Jonathan mesmo, só o Jonathan. E às vezes ela vai com você fazer as entregas, sua namorada? Não, mas não. Ai, hoje em dia eu vejo as namoradas indo junto, né? Eu falo, pelo amor de Deus, meninas, vocês estão doidas, é? Acho ridículo isso. Eu já falo aqui, ó, eu não acho. Acho isso aí muito ridículo. Eu também, pô. Muito ridículo. Cara, nada a ver. Tem mais pergunta aí, será? Eu já vi até mulher andando no Uber junto com o Uber. Não, não dá. Eu falei, gente, as meninas doidonas na cabeça, não é possível, não. Mas eu peguei o Uber, a mulher dele arrancou o banco do passageiro pra dentro da frente. Oh. Repete a pergunta que ele fez, né? Caramba! Mano, complicado. Josué, a gente fez um vídeo aí você que chegou muitos comentários. Vamos dar uma respondida aqui nos comentários lá? Eu fiz um vídeo com o Josué lá, postei no meu Insta que gerou muito comentário também. Vamos dar uma respondida aqui no comentário? Bom, demorou, vai pra cima. Deixa eu colocar aqui. Aproveitando o ensejo, mandar um abraço aí pra minha mãe, meu pai, meu filho, Jason. Tamo junto. Um pegando o embalo, vou mandar um abraço também pro meu pai, que no caso é meu irmão mais velho, Alexandre, que me cria. Que eu, mano, eu tenho três pais, tenho três mães. Caramba. Eu considero muito isso, sou uma pessoa que considera muito. Pro Alexandre, eu mando um abraço pro Alexandre. Pra minha mãe, que no caso é minha irmã mais velha também. Show. Porque eu fui adotado por um casal de praticamente de idoso. Faleceu, quem me criou foi os mais velhos, entendeu? Então eu considero isso daí de pai e mãe. Um abraço pra Dani, que tá lá no convento, que eu não aceitei, mas um abraço. Um abraço pro meu irmão Lucas também, que é meu sobrinho no caso. Gosto muito dele, um abraço pra todo mundo. Abraço aí também pra minha mãe, pro meu padrasto, pra minha avó, pros meus filhos. Amo vocês. Beijo, Nicole. Beijo, Nicole. E aí, gente, tem mais pergunta aí? É, tô vendo aqui. Tem um monte aqui pra responder, hein? Fala, o quê? O Lebre colocou o apelido do Felipe de bunda branca. Gente, vocês estão querendo guerra aqui, né? Já... Não, minhas patinhas. Vocês estão querendo guerra, vocês estão querendo polêmica nesse podcast já. Josué, você quer ler aqui? Eu já coloquei aqui. Minha mãe, ela comentou, eu vou fazer aqui, minha mãe não, falou assim. Pode ver, gente. Quem te ajudou a comprar a sua primeira moto? Foi minha mãe. Ah, legal, parabéns. Foi minha mãe. Deixa eu ver aqui a segunda. Eu tenho uma, quebrando um pouquinho aí, que é importante. Eu tinha preparado. Será que o teu sucesso online tá mudando a ideia que as pessoas têm sobre como é trabalhar como entregador nesses apps? Como assim, Josué? Não entendi um pouco. Tipo assim, o teu trampo online de influenciador. Né? Atrapalha nas entregas, questão disso, você não, acha? Não, você tá mudando a ideia das pessoas, né? O que é trabalhar como entregador nos apps ou na vida normal, no entregador particular. Né? Tipo assim, a influência online tá mudando assim, a visão das pessoas, né? Do que é um entregador, do que é um motoboy. Entendi. Tipo assim, muitas pessoas veem o que realmente, porque eu mostro como que é o motoboy. Exato. As pessoas veem a realidade do motoboy, do dia a dia. Vê o que o motoboy passa, entendeu? E eu posto muitas coisas lá no meu Insta, porque eu passo minha rotina, eu posto muito, então as pessoas estão acompanhando bastante. Eu fui na padaria lá da esquina da casa, a mulher já falou, eu te vi lá no Insta, que não sei o quê, eu vou em qualquer lugar. As criançadas falam muito, José. As criançadas, a molecada, as que mais me seguem. Então, lá no meu Insta, tem muita coisa que eu penso de postar, tá ligado? Eu não posto negócio de droga, porque eu também não uso, tá ligado? Mas, tipo assim, uma música que fala sobre droga, eu não gosto de postar, tá ligado, José? Eu não gosto de postar palavrão, eu gosto de passar pras criançadas, porque as criançadas que me seguem. Só coisas boas, tá ligado? Porque o que eu postar lá,
as crianças podem ver, podem refletir. Se eu postar um exemplo, eu não fumo maconha. Se eu postar uma foto lá fumando maconha, as crianças vai ver, vai pensar, pô, ele fuma maconha, né? Vou fumar maconha também. Infelizmente, é tanta gente que entendeu? Então não pode ser as coisas, tem que passar só coisas boas, tá ligado, José? Exatamente. Legal. Tudo que a gente faz, né, espelha, né, pro mundo, né, pro universo. Tudo que a gente fala também, né? Exatamente. O que a gente deseja pro outro. Então, eu só desejo, assim, pra todos os motoboys, primeiramente aqui o Felipe, né, tá fortalecendo com a gente, tá crescendo junto aí. Eu só desejo tudo de bom, vocês trabalham direitinho, corretamente, focado, né? Como eu disse no começo lá, a CNH em dia, a moto em dia, o que puder tá em dia. Sim. Pra você sempre tá indo pra frente, porque quando você começa pra trás, atrasa, né? É. Né, que a gente vê a pessoa na rua assim, errada, pô, mas amanhã eu vou arrumar. Falei, não, pô, já arruma hoje, né? Pra você trabalhar direitinho. Deixa pra amanhã, você pode fazer hoje, né? É, sim. Porque senão, pô, você vai falar, pô, não, vai deixando, vai deixando, vai deixando, não sei se atrasa, pô. Né, não? É verdade. Aí manda aí no Instagram. José, teve aqui André Alves, ele comentou assim, mano, qual foi a sua raiva na entrega? Que você... Qual sua foi a sua primeira... maior raiva na entrega? Ah. Já me conta aí o que aconteceu. Mano, minha maior raiva na entrega, eu fui entregar pro cara, o cara saiu de cueca, eu achei desnecessário, eu fiquei numa ódio. Até filmei, postei lá no meu Insta, tá ligado? Nossa. O cara saiu de cueca, eu falei, mano, que maluco cabuloso, mano. Que maluco cabuloso, o cara saiu de cueca. Ah, nem fica lá, Às vezes é aquela samba canção, né, meu? De boa, mano. Tá shortinho, né? Ó, outro comentário aqui, ó. É, Messi Santos, sua moto também é louca, irmão. Minha moto, rapaziada, é uma Start 160, toda original. Tem uns ajustes nela lá, que eu deixo diferente, mas deixo tudo original a moto. Porque a moto tem que ser original. Não tem que ficar mudando muitas coisas, não. Deixo minha moto toda original. Já mexi muito com moto, deixo minha moto toda original. Mas é nóis, irmão. Um abraço. Manda. Ó, tem uma aqui. Qual foi a primeira moto nas entregas e qual você sonha em conquistar? A primeira você já falou, já né? Já falei, já. Foi a Shinerai. E a moto que eu sonho em conquistar? Mano, tem tanta moto que eu penso em ter, mas eu acho que a moto que eu tenho... Pra trampar? É pra trampar? Não. Pra trampar é a minha 160 é a melhor. Mas pra vida. Não tem. Aí, pra porra, Zé, não tem moto melhor. Pra trampar é a 160, pode vir qualquer moto pra trampar. Moto econômica, moto boa, a 160 é a melhor. E pra falar pra tu, por conta do motoboy, a Honda tinha que fazer até uma promoção pro motoboy, porque por conta do motoboy, 160 aí, essas motos da Honda, tá valorizando muito, porque é a melhor moto de lá, então os caras tá vendendo bastante por conta do motoboy, 160. Essas cargas e tal. Felipe, eu tenho que falar muito do Rafa, meu parceiríssimo, o moleque que eu vi nascer praticamente, crescer, filho de um amigão meu que está no céu, com certeza em algum lugar melhor, filho do Beto e da Luzia. E aí, Rafa, um abração, irmão. E hoje é motoboy, tá fortalecendo aqui, ó, te mandando um abraço. Abraço, Rafa. Tá junto, Rafa da Melim. Abraço, Rafa. Rafael Nascimento, tamo junto, irmão. Tá gravado, eternizado aí. Valeu. Então, voltando ao assunto. Mano, é uma pergunta muito delicada, porque eu gostava de moto alta, tive a XDR há pouco tempo. Mas depois que eu vi aquela... Eu já andei no MT-03, eu gostava muito da meiota, era apaixonado da meiota. Qualquer pergunta que vocês falam, é a meiota, mas uma moto que eu tô louco pra lançar não é tão cara, eu acho que é 22 mil. É a MT, mano, a MT-03. Nossa, eu acho essa moto top, eu acho que é um sonho. Quando eu chegar na MT, eu acho que eu falo, não, vou ficar de boinha com essa moto. Não é uma moto muito cara e tal, mas é uma moto louca que eu vejo que eu ando assim, eu acho top. É importante MT. Assim, né? Não é MT. Valor, é o... A MT, né? Não, mas tipo assim, pode vir uma 1.200. É, então. Pode vir, eu acho que, tipo assim, eu naquela moto, pode vir um mano de 1.200, uma pessoa que não vai se comparar com a MT. Eu acho que vai chamar a atenção. Eu acho que a MT é uma moto que eu me identifico que vai combinar comigo. MT-03. Sim. Quer passar pra próxima pergunta você? Faz você aí melhor, né? Não, as pessoas pode não, você não pensar que eu tô escolhendo aqui, só as que eu quero responder. Motoboy pilota por três. Por si, pelo próximo e por quem te espera em casa. Marcha no progresso. É isso mesmo, tem é que verdade, consciente. Se você for um motoboy, mano, for num pinhão de noite, tá bêbado, não sei o quê, não vai trabalhar no outro dia. Porque se você for trabalhar bêbado, você pode estragar com a sua vida, estragar com a vida do próximo. Então, não tem como misturar as coisas. Ah, legal. E é isso aí, pessoal. Olha, hoje foi muito legal. Aprendi muita coisa aí, perguntamos muita coisa. A gente quer falar um pouco também sobre fortalecer um pouco mais o projeto, né? Que eu falei que ia iniciar aí e tal. Então é isso aí, já se preparem, motoboys. O meu projeto é tipo assim, cada boy vai representar a empresa que trabalha. Se não tiver, vai ser beleza, vai ser tipo, representar ele mesmo. Colocar um só, cada empresa um representante? Então isso aí já é uma coisa pra gente discutir, beleza? Depois, boa legal. Pergunta, top a pergunta. Porque tipo assim, no começo tiver 10 motoboys, vai ser só um. Tive mais de cabeça sobre isso, né? 10, né? Meu amigo, porra, o Gordo, Ponte do Gordo aí, tem vários motoboys. Vai ser uma disputa grande, se ele quiser participar, né? Espero que sim, que eu já comentei com ele.
E tem esse problema, Diego então. Diego vai ganhar, irmão, sem maldade. A Diego vai ganhar. Ixi, já tá fazendo propaganda, hein? Vai ser forte, hein? Colocar só o Matheus lá, o Matheus ganha. O Matheus da Start, meu parceiro, da Mix. Mas não é velocidade só, tá, pessoal? Não é só Matheus velocidade. Matheus ganha, o Matheus é esperto. Vai ser uma pá de regra. Ganha. Então... Matheus ganha, pode colocar o Matheus. Nem eu tava sabendo desse projeto. Já se preparem, ninguém sabia. Já se preparem pra estar tudo alinhado, documentação da moto e o CNH, hein? Mata tudo certinho, o Matheus ganha. Eu aposto já até no Matheus. É a primeira regra. Fechou? É, tem mais aí alguma coisa, Felipe, pra falar? Pá. Então, deixa os comentários aqui pra responder rapidinho. Então, o que você acha, Josué? Demorou. Ó, o Marcelo mandou aqui, ó. Marcelo é até meia-noite, né, Vaguinho? Ah, tá. Ó, já deu hora do podcast. Mas eu falo assim, perguntou, por que você brigava tanto com o Pelé na MK Pizzaria? Mano, o Pelé era um cara que fazia os lanches lá. O Pelé já era de idade, ele era muito chato. Não é que eu brigava com o Pelé, é o Pelé que pegava no meu pé. Então, vamos ver mais aqui perguntas. Entendo bem. É só discussão. Então, muita pergunta aqui, Josué, eu já falei, então não tem o que eu ficar perguntando. É. Ó, Sidney99. Ah, manda um abraço pro pessoal que tá perguntando. É. Um abraço pra todo mundo, então, mano, porque é muita pergunta. É muita coisa. Tem, a gente vai ter que chamar o Felipe pro outro podcast pra responder. A gente vai falar sobre motos, né, Felipe? É. Falar sobre motos. Tem um amigo meu também que é filho de uma comandante da GSM, que, pô, esqueci o nome dele agora, parceiro, da hora. Desculpa, né, ter esquecido agora, mas eu ia comentar sobre isso, que ele também era boy, se acidentou, né? Hoje também tá na mídia aí, tá influencer, né? Tá paraplégico e tal. E que Deus abençoe, né? Tô seguindo você aí, ó, fortalecendo. Tamo junto. Em breve quero você aqui, a gente entrevistar. Tem uma história da hora também. Então fica o recado, né? E foi acidente, né? Vocês têm cautela. Ultrapassem pela esquerda. Vou soltar um negócio aqui que eu queria postar, não queria nem soltar, mas uma frase que o rapaz falou pra mim, tá ligado, Josué? Que é muito importante. Perca um minuto da sua vida, mas não perca a sua vida em um minuto, em questão do quê? Viu o sinal vermelho? Para, mano. Se você for passar no sinal vermelho lá, vem outro carro te atropelar, você vai perder a sua vida. Então, perca um minuto da sua vida, mas não perca a sua vida em um minuto. Aqui a gente tem várias histórias, então cautela sempre. Tem que chegar rápido? Tem que chegar rápido, mas sua vida vale mais do que a entrega, pessoal. Então, fortalece a profissão, se profissionalizem, né? Sejam educados no trânsito, ajudem quem puder ajudar e mostrem a imagem de vocês como trabalhadores, não como, tipo, marginais, né? Não são. Vocês não são, mas são trabalhadores, então coloca isso na cabeça. Sim. O que acontece bastante, pra finalizar aqui o assunto de motoboy, que tipo assim, eu sou motoboy, não é porque eu sou motoboy que eu vou definir todos os motoboy. Tipo assim, tem caso que o cliente nem trata o motoboy mal. Ele já fala com o motoboy que foi tratado mal e tal, já junta uns 15 motoboys, já vai lá, chuta a casa do cliente, quebra a casa do cliente. Eu acho isso inadequado, pra mim isso daí não é motoboy, isso daí pra mim é vândalo, tá ligado? Aí tanta pergunta que aconteceu, vai ver certinho, o cliente nem fez nada, um negócio que o cara entendeu errado. Aí como o motoboy faz a força, junta uma união, vai lá os caras tudo, quebra a casa do cliente, o bagulho foi mal entendido, então, tá ligado? Exato. Tem que ter mais consciência também, isso das coisas do motoboy, mano, porque o motoboy é complicado, mano. Mas é isso aí, show de bola. Aí. Obrigado a todos aí que participaram. Obrigada. Lá com a gente, né, mano? É. E é isso, Josué. Minha meta esse ano é viralizar. Vou voltar aqui depois. Você vai ver, vou estourar nas mídias. Tu já tá estourado. Vai estourar mais, Tem pouco tempo, tem pouco tempo de caminhadinha. Não merece. Tem pouco tempo. Vou colocar, o bagulho vai viralizar e não vai voltar aqui pesado. Mais uma vez, agradecer ao Estúdio 7. Obrigada aí, Vaguinho. Funk Beats. Segue lá o canal deles também, ó, do Funk Beats, hein, pessoal? A todos fortalecer aí no patrocínio. É. Né? JS Lanche. Top. JS Lanche aí, fez ó. Fez eu sair da monstro. Dieta, cara. Já vou imitar aqui, ó. Pesado. Pesado. Da hora. Muito obrigado a todos que fortaleceram, que mandaram mensagem aqui pra mim no particular também. E um abraço, até a próxima. É nóis. Obrigado, beleza, Felipão? Felipe. Tamo junto. É nóis, valeu, mano. Tamo junto. Valeu, viu? Obrigada, pessoal. Valeu aí pela audiência. Show. Até a próxima, hein? Até.